acontecendo hoje aqui em Dourados a 7ª edição das reuniões técnicas regionais, o CTC, Centro de Tecnologia Canavieiras, que atua há mais de 40 anos no desenvolvimento de tecnologias inovadoras. Hoje nós estamos aqui em Dourados no sentido de fazer o lançamento das variedades regionais que são da série 9000, que elas foram desenvolvidas para o Cerrado, mas nós temos uma grande expectativa que elas vão bem aqui também para o Mato Grosso do Sul. Independente da série 9000, nós temos o lançamento da CTC25, que ela é efetivamente uma variedade de cana para a condição edafoclimática, que ela foi desenvolvida para o Paraná, né, no norte do Paraná, e que ela pega a condição edafoclimática aqui do Mato Grosso do Sul. Então a nossa esperança é que as variedades CTC tenham uma boa condição de crescimento e de produção para o Mato Grosso do Sul. E Mato Grosso do Sul sempre foi uma região, dentro do esquema que a gente pôs de crescimento do Brasil, ela é que está uma das regiões que tem mais progresso previsto. Por quê? Porque é nova em termos de cultura, né? Nós já discutimos muito isso, que o Mato Grosso do Sul é uma região que ela está crescendo, ela tem um potencial muito grande de crescimento em relação, por exemplo, a São Paulo. São Paulo já é muito grande e ela tem muito pouca possibilidade de crescimento. Mato Grosso do Sul, não. Nós temos todo o sul do Mato Grosso do Sul com uma possibilidade de muito grande crescimento. E é por isso que a gente considera até Dourados, né? A gente brinca muito, que apesar de Campo Grande, a gente viajar muito para Campo Grande, a gente discute muito com a BioSul lá, mas as reuniões técnicas têm que ser em Dourados, não tem jeito. Para nós, Dourados é a capital da cana do Mato Grosso do Sul. E por que trazer esse evento para o estado? Porque nós achamos que é importante o estado de Mato Grosso do Sul evoluir em termos de produção. A gente percebeu que existe uma possibilidade de grande crescimento em termos de produtividade do estado. A gente tem esse conhecimento de mais de 10 anos do estado, de quanto que eles estão evoluindo, e a gente percebe que o estado ainda tem um crescimento a ser desejável com as variedades novas. Por quê? Porque